E aí, gente, como é que tá o coração? Muito feliz, que Deus abençoe a todos vocês que me ajudaram do YouTube, ao Chico Abelha, Adriana. Valdomiro também, por favor. Valdomiro também, por favor. Gente, são proprietários, é coisa linda. Ai, proprietários da roça. Depois de 59 anos que eu virei proprietário. De uma roça. De uma roça. De um monte de galinha. De um monte de galinha. Porquinho. De porquinho. E abelhinha. E abelhinha. A abelha tem que estar junto. Não, vocês vão criar abelha? Se eu não tenho sucesso, abelha vai criar um... Não, vai criar abelha, mas não prenda o meu abelha, não. Não, não, não. Não. Essas abelhas não precisam criar, elas já são criadas. Ela criadas. Se eu tiver abelha, não tem mel. Abelha selvagem. Abelha selvagem. O pé de limão estava cheio de abelhinha. É porque eles ficam tirando o melzinho da flor, né? Fica, é pra dar mais limão. É. Ah, mas se quiser criar abelha, o Chico ensina também. O Chico sabe criar abelha. Não cabe, ele é muito pequeno. É pequeno? É, não dá. Da minha raça não dá. Que? Não. Qual é a sua raça? A minha raça é selvagem. É, é igual a minha, é igual a minha, selvagem.